E aí pessoal, tudo beleza com todo mundo? Aqui quem está falando é o Mr. Zenderbiz e hoje eu estou trazendo para vocês mais um vídeo comentado e o meu primeiro Mr. Detonado de Pokémon Emerald, rapaz. Eu tava gravando Pokémon Ruby aqui no canal, só que nesse tempo que eu fiquei sem mandar vídeos, eu acabei comprando um Pokémon Emerald original, pessoal. E não só isso, também comprei um cabo HDMI pro GameCube, por isso que vocês estão vendo essa imagem bonitona aí, rapaz. E é por isso que eu resolvi regravar agora, né? Com o Pokémon Emerald, tanto a imagem bonita quanto esse jogo aqui, que é a versão definitiva, né, da terceira geração aí de Pokémon, beleza? E agora, o que a gente pode estar fazendo aqui, ó? Nós podemos usar o frame 19, que é o frame verde. Olha que bonito, rapaz. Eita, nós. Vamos usar o frame verde e vamos começar o joguinho aqui, ó. Vamos ver se ele é bem diferente do Pokémon Ruby. Também resolvi gravar aqui, ó, com câmera, porque daí fica mais legal, né? Fica mais intuitivo o vídeo. Oh, me desculpe por deixar você esperando. Bem-vindo ao mundo dos Pokémon. O meu nome é Burke e todo mundo me chama de Professor Pokémon. Olha só o Lotad pulando, rapaz. Esse daqui é um Pokémon. Esse mundo é largamente habitado, né, por criaturas conhecidas como Pokémon. Os humanos vivem com os Pokémons. Eles brincam juntos, trabalham juntos e batalham juntos também, rapaz. Mas nós não sabemos muito sobre os pokémons. Tem muitas coisas que precisam ser reveladas sobre os pokémons. E é isso que eu faço, né? Eu pesquiso sobre os pokémons, faço pesquisas. E você é um garoto ou uma garota? Dessa vez eu vou escolher a Mei, né? Já que eu escolhi o Brandon daquela outra vez, ó. Tanto nos meus Pokémon Safira e Rubi. Então vou escolher a Mei dessa vez aí, rapaz. Ah, certo. Você é a Mei que está indo para a cidade de Littlewood, né? Isso mesmo, meu filho. Igualzinho nos outros. Você está pronto para começar sua aventura Pokémon? Estou sim. Olha lá, ó. Eu vou esperar você no meu laboratório. Venha me visitar. Vamos visitar para a gente ganhar o nosso Pokémon. Olha que legal na mudança, né? Vamos lá. Sair do caminhão. Ah, a gente começa na outra casa, né? Pensei que a gente ia começar nessa casa. Mei, nós chegamos aqui, querida. Deve ter sido cansativo, né? Viajar na mudança com as coisas do caminhão. Essa é a cidade de Littlewood. O que você achou da cidade? Você gostou da nossa nova casa? Ela é bem antiga, mas parece um lugar fácil de se viver, não acha? E você tem seu próprio quarto, vamos lá. Vamos dar uma olhada lá, mãe. E o seu quarto, minha filha, onde que está? Viu, Mei? Não é legal aqui dentro também? Os pokémons da mudança fazem todo o trabalho de mudar, né? Fazer a mudança e de fazer a limpeza também. Eles são tão convenientes. Vai lá no seu quarto, querida, dá uma olhada. O papai comprou um novo relógio. Vá lá. Mudar o horário dele, né? Vai colocar o horário dele certinho. Beleza, agora são 11h47. Então são 11h45, 46, 47, 48. Vou colocar aqui, ó. 11h48 da manhã. Ah, Mei, você gostou do seu novo quarto? Que bom! Tá tudo colocado no lugar certo, não está?
E eles já terminaram a fazer a mudança lá embaixo também. Os pokémons são tão convenientes. Certifique-se de que tudo tá na sua mesa. Ela tá falando pra gente ver aqui o manual, né? Só que eu só quero vir aqui no meu computador, ó, pra gente pegar a nossa... Olha só, mostra o desenho da poção agora ali, ó, que legal. Beleza. Pegamos a poção, arrumamos o relógio. Vamos sair daqui agora. Ah, Mei, rápido, vem aqui. Olha só, o ginásio de Petalburg, o papai deve estar lá. E nós trouxemos as notícias na frente do ginásio de Petalburg. Ah, já acabou. Eu pensei que o papai estava aqui na gravação, né? Mas nós perdemos ele. Ah, sim. Um amigo do papai mora aqui nessa cidade, o professor Burke. Ele é nosso vizinho. Vá se apresentar lá, vai. Eu tenho que me apresentar, né? Mas eu queria encontrar o professor no laboratório, não na casa dele. Essa aqui que é a casa do Burke, ó. A esposa dele aí, ó. Ah, olá, quem é você? Ah, você é Mei, nossa nova vizinha. Nós temos um filho da mesma idade que você. Ele estava tão animado em fazer novas amizades. Ele está no quarto dele, eu acho. No quarto dele? Olha, ele tem uma irmãzinha, rapaz. No original também não tinha, se não me engano. Ah, olá, vizinha. Você já tem o seu próprio Pokémon? Não, tenho não. Você vai me dar um Pokémon, minha filha? Dá um Pokémon pra nós aí. Ó, o Brandon não está aqui, né? Mas tem uma Pokébola aqui. E ó, o Brandon apareceu ali, ó. Ei, você. Quem é você? Ah, você é a Mei, não é? Você é a nossa nova vizinha, certo? Ah, eu não pensei que você fosse uma garota. O papai, né, o professor Burke, disse que o nosso novo vizinho era o filho do líder de ginásio. Então eu pensei que você era um menino, né? Ah, mas tá bom, né? Meu nome é Brandon. Olá, vizinha. Você é a Mei? Você não tem Pokémon ainda, Mei? Você quer que eu pegue um Pokémon pra você? Ah, porcaria, esqueci. Eu tinha que ajudar o meu pai a capturar alguns Pokémon selvagens. A gente se vê depois, tá bom? Tá bom, então. Bom. Vamos ter que encontrar, né, o professor Burke. Mas ele não tá aqui, tá lá no laboratório. Ou deveria de estar, né? Vamos ver se ele tá aqui, ó. Na verdade, ele não tá aqui, né? Vamos só conversar com esse silencioso. Ah, o professor Burke, ele está fazendo trabalho de campo, ele não tá aqui. Ele tá estudando as coisas no ambiente natural, lá nas montanhas, nos campos, junto com os Pokémon, né? Ele não gosta de ficar no laboratório. Então, como no Pokémon Ruby e como também no Pokémon Fire Red, vamos vir aqui, ó. Ah, olá! Tem alguns Pokémon selvagens, assustadores, né? E eles estão fazendo barulho. O que será que tá acontecendo lá? E eu não tenho nem Pokémon. Será que você pode ir lá dar uma olhada pra mim? Ah, me ajude! Ó, dessa vez tem um Zigzagoon correndo atrás dele. Não é uma putiena. Ei, você aí, olá, por favor, me ajude. Tem uma Pokébola na minha mochila. Vamos pegar aqui, ó. Ó, no Pokémon Safira eu peguei o Mudkip. No Pokémon Ruby, eu peguei o Torchic. E aqui no Pokémon Emerald, Pokémon Verde, eu vou pegar o Trico. Vamos pegar ele aqui, ó. Tan, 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 tan. Olha que legal o Pokémon se mexendo, velho. Nossa, que lindo, cara. E o Trico, ele já vai nos Paranauê ali, ó, pulando, ó. Bom, vamos usar aqui a nossa pancada nesse silencioso. Nossa, ele vai ficar diminuindo... meu ataque, né, velho? O Trico, se não me engano, é um Pokémon que tem um ataque muito fraco. Então ele... Nossa, vamos ter dificuldade nesse começo aqui. Olha isso, rapaz. Vai demorar pra caramba pra tirar a vida dele. Beleza. Vencemos o Trico. E ganhamos 17 de XP. Nossa! Eu tava estudando os pokémons na grama alta quando um deles pulou em mim. Você me salvou, muito obrigado. Ah, você é a Mei? Esse daqui não é um lugar pra gente conversar, Mei. Vamos pro laboratório? Vamos lá. Então, Mei. Eu ouvi dizer muito sobre você do seu pai. Ouvi dizer que você não tem um pokémon ainda. Mas do jeito que você batalhou muito bem. Eu acho que você tem o sangue do seu pai nas suas veias, afinal de contas.
Ah, sim, como agradecimento, eu gostaria que você ficasse com esse Pokémon que você usou antes. E nós conseguimos o Trico. Ele vai falar se eu quero colocar um apelido, não vou querer colocar não. Se você trabalhar com seu Pokémon e ganhar experiência, eu acho que você vai ser um ótimo treinador. Treinadora, né? O Brandon, ele também tá estudando alguns Pokémons enquanto me ajuda. Por que que você não vai dar uma... fazer uma visita pra ele? Tá bom. O Brandon, ele tá lá na rota 103, né? Então a gente vai subir lá em cima. Só que enquanto a gente vai lá, eu vou vir aqui nas gramas pra gente batalhar com alguns Pokémonzito aqui, ó. Pra gente avançar até o level 7, mais ou menos. Olha só o Rumpel pulando também, rapaz. E abre a boquinha. Beleza. Nossa, level 2. Demorar pra gente avançar de level desse jeito, hein? Foi atacar a gente, mas acabou falhando o ataque dele. Agora ele usou aqui, ó, a seda dele pra diminuir a nossa speed. Mas vencemos o silencioso do Rumpel, ganhamos 15 de XP. Na próxima a gente já avança de level, eu acho. Vamos ver o que vai aparecer aqui agora. Um Putiena, level 3. Olha só o Putiena. Legal, rapaz. Putiena, Putiena. Ixi, vai demorar pra matar esse silencioso também. Tô até vendo. Ah não, acho que já na próxima já mata já. Vencemos o Putiena? Vencemos um Putiena com Critical Hit. Aí sim, rapaz. Ganhamos 23 de XP e avançamos pro level 6. Ganhamos 2 de ataque. Ah, agora gostei, hein? E aprendemos o Absorb, né? Pra gente absorver energia dos Pokémon. Eu não vou conversar com essa turma aqui, ó, porque eu já conversei já no... na primeira... nosso primeiro vídeo, né? Só quero batalhar, só. Bom, e dessa vez... um Zigzagoon. Com a boca aberta aí, ó. Legal, rapaz. Level 2? É, pena que é level 2. Poderia ser uns level melhor, né? Melhor. Quase ganhamos. Beleza. Beleza. Level 2, ganhamos 17 de XP. Tá bom também. Agora só tem que aparecer um level 3 pra gente aí, ó. Tum, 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 tum. Level 2 só, rapaz. Isso mesmo, ó. Chegando no level 7. Muito bem. Já tá ótimo já, ó. Eu já vou vir aqui no centro Pokémon, ó. Pra gente recuperar a vida do nosso Trico. E daí a gente já vai conversar com a... com o Brandon, né? Não a Mei. A Mei, eu tô jogando com a Mei aí, rapaz. Bom, vamos sair aqui fora. E eu lembro que esse silencioso aqui do lado, ó, ele vai dar uma poção pra gente. Ah, olá, nós trabalhamos... eu trabalho na loja Pokémon, né? No mercado, né? Vem aqui comigo. O mercado é essa construção com o telhado azul. Nós vendemos muitas coisas, incluindo pokebolas. E aqui está um item promocional, uma poção pra gente. Muito obrigado, meu filho. A gente pode usar a qualquer hora. Muito melhor que um centro Pokémon em algumas ocasiões, né? Vamos vir aqui, então. Ah, ok. Então, a gente encontra na Rota 103 esse Pokémon e também esse daqui e... ei! E aí, Mei? Nossa, meu pai deu um Pokémon pra você, que legal! Já que você está aqui, por que a gente não batalha? Eu vou ensinar pra você o que é ser um treinador Pokémon. Vamos lá então, Brandon. Ele, como sempre, né, escolhe o Pokémon mais forte que o meu, né, escolheu o Torchic. Olha que legal o Torchic, cara, dando picada assim, ó. Da hora, hein? Bom, vamos escolher aqui o Pound. Porrada nele. Ah, ele vai ficar diminuindo o meu ataque, né? Filha da mãe. Bom, eu vou diminuir aqui a defesa dele até ele parar de me atacar. Vamos ver. Olha lá, ele diminuiu a minha defesa. O meu ataque, né? Eu vou diminuir a defesa dele. E ele diminuiu o meu ataque. Nossa senhora. Vai ser complicado desse jeito, hein? Bom, nesse Pokémon ainda, né? A gente não consegue ter aquele esquema de ataque físico e ataque especial. Os ataques normais sempre vão ser ataques, ataques, né, físicos.
Enquanto os ataques especiais sempre vão ser os de grama. Ó, se ele me der um critical hit agora, eu morro na hora, hein? Então eu vou usar uma poção aqui, ó. Pra gente vencer o silencioso. Vou vir aqui, mais uma porrada nele. E vencemos o Tortic. Ganhamos 69 de XP, avançamos pro level 8. Ganhamos 2 de HP. Opa, legal. E vencemos o Brendan. Ah, amei. Você é muito forte. Eu não dou mancada não, meu filho. Ah, eu acho que eu entendi o porquê meu pai tem os olhos em você agora. Olha só, você já conseguiu seu Pokémon e ele já gosta de você? Mei, eu acho que você pode se tornar amigo de qualquer Pokémon facilmente. Vamos voltar pro laboratório? Vamos lá, Brendan. Vamos voltar, meu filho. E já vamos vir conversar com o pai dele, ó. Nossa, e aí, Mei? Eu ouvi dizer que você venceu o Brendan na sua primeira batalha, que legal! O Brendan já vem me ajudando na minha pesquisa faz um bom tempo. Ele tem um histórico extensivo como treinador. Aqui está, Mei. Eu encomendei uma dessas coisas para minha pesquisa, mas eu acho que você deve ficar com essa Pokédex. Nós conseguimos uma Pokédex. A Pokédex é um dispositivo de alta tecnologia que guarda automaticamente os dados de qualquer Pokémon que você encontrar ou capturar. O Brendan, né, o meu filho, também tem uma dessas. E sempre que ele captura um Pokémon raro, ele guarda os seus dados na Pokédex. Depois ele procura por mim, né? Pra me mostrar os dados. Ah, então você conseguiu uma Pokédex também. Que bom. Então eu vou dar isso pra você, Mei. E nós conseguimos nossas Pokébolas. Beleza. Ah, é muito mais divertido de se você tiver um monte de Pokémon. Eu vou explorar todos os lugares e encontrar Pokémons diferentes. E se eu encontrar um Pokémon legal, eu vou jogar uma Pokébola nele. Legal. E é isso que a gente vai fazer também, meu filho. Só que primeiro, eu vou ter que conversar com a nossa mãe aqui, ó. Olha lá, olá, Mei. Você se apresentou pro Dr. Burke? Ah, que Pokémon legal que você tem. Você ganhou do professor, que legal. Ah, você é a filha do seu pai mesmo, né? É, você já tem um Pokémon com você. Aqui está, querida. Alguns tênis de corrida. Agora a gente pode estar correndo aí mais rápido. Beleza, aperta o botão P pra correr. Muito obrigado, mãe. E pensar que você já vai com, que você já tem o seu próprio Pokémon, né? Seu pai vai ficar bem feliz. Eu vou visitar o nosso pai lá no ginásio lá, minha filha. Pode deixar, eu vou dar um oi pra ele. Vamos voltar aqui pra grama então. Olha, apareceu um Pokémon na primeira grama aqui, ó, que legal. E já é um Rumple level 3. Eu vou tentar capturar esse Rumple. Ah, eu esqueci de recuperar nossa vida aqui, ó. Espero não morrer. Vixe Maria, quase morreu ali, ó. Deixa eu absorver uma vidinha dele. Não vai tirar tanto, eu acho. Não, não tirou mesmo, que bom. Depois eu vou tirar mais um pouco. Vou tirar mais um pouquinho agora, né? Porque senão vai matar ele depois se eu usar um ataque físico. Olha só, quase matou. Vamos pegar aqui, ó. E vamos capturar ele com a nossa Pokébola. O legal é que mostra o desenho da Pokébola, né? O desenho da poção. Nossa, mó legal isso daí, rapaz. Gostei. Gosti. E nós capturamos um Rumple level 3. Uma Rumple, né? Ó, e nosso Trico é fêmea ainda, rapaz. E os dados do Rumple foram adicionados à sua Pokédex. Vamos ver. O Rumple, o Pokémon verme. Ele fica preso nos galhos das árvores e come as folhas. É, o fio que ele gospe da sua boca se torna gosmento quando toca o ar, né? E ele acaba diminuindo a velocidade dos pokémons. É isso aí, ó, dos seus inimigos, né? Se um bichinho vem comer ele, ele gospe a teia, né, o fio no pokémon. E daí ele fica mais lerdo. E dessa vez... Ah, agora apareceu a Putiena de novo. Putiena level 3. Dessa vez eu capturo. Vamos usar um Absorb. A gente já absorve uma energia dele aí. Quase matou, né? Que pena que ele tá muito forte. Se não tivesse tão forte assim... Vou ver se eu consigo capturar essa Putiena aí. Captura, captura, captura.
dois, três. Olha que legal, faz as estrelinhas também saindo da Pokébola, né? No original também não tinha isso daí, ó. Capturamos a Putiena. E a Putiena é o Pokémon Mordida. Ele ameaça os seus adversários, né, com as suas presas. Não, ele persegue seus alvos com feroz, né, ferozmente. Mas ele se acovarda se os seus adversários atacarem de volta. Como eu disse no primeiro vídeo, né? Esse daqui é o Pokémon Covarde. Ah, agora sim, rapaz. Um Zigzagoon finalmente. Vixe, level 2, rapaz. O bicho é fraco, hein? O bicho é fraco. Olha, quase matou esse silencioso. Filha da mãe, viu? Bom, vamos pegar ele com a Pokébola. E daí eu vou voltar pra casa nossa ali pra gente recuperar a vida desses Pokémon, ó. Porque caso apareça alguma coisa diferente aí, a gente tem os Pokémon level 2 pra não matar os outros, né? Olha lá, ó. Esse aqui é o Zigzagoon, o Pokémon Guaxinimzinho. Ele fica esfregando seu rabo. Ele fica esfregando seu nariz no solo, procurando por coisas, né? Pra lá e pra cá. E ele sempre deixa pegadas em zigue-zague, né? Porque ele pula assim, ó. Tum, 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 tum. É legal no Pokémon Colosseum, quando você joga pela primeira vez, que os primeiros pokémons que você batalha no Pokémon Colosseum é o Zigzagoon, né? Então quando você mete uma porrada no Zigzagoon, ele volta pra trás assim, ó. E daí ele volta pulaninho assim, ó. Nossa, mó bonitinho, rapaz. Muito bonito, muito legal. Muito legal. E daí nos Pokémon novo, Pokémon Sword and Shield, o Pokémon toma uma porrada só e faz assim, ó. Pum, pra trás, assim, ó. Triste, né, cara? Muito triste. Putinha na level 2, não quero batalhar com você não, minha filha. Eu só quero vir aqui na rota 102 pra gente terminar o vídeo. Só que antes, né? Verdade, eu vou vir aqui na loja Pokémon e comprar umas coisas. Eu vou vir aqui e vou comprar 10 Pokébolas. E a gente ganha uma Pokébola de prêmio. E eu vou comprar poção. Vou comprar uma poção. E vou comprar antídotos. Vou comprar 4 antídotos. E o resto eu vou comprar em Paralyse Hills. Eu acho que foi isso aqui que eu fiz no vídeo anterior, né? Beleza, no primeiro vídeo. O que é esse negócio aqui, ó? Alguns questionários aqui. Você gostaria de preencher? Preencher nada, não. Beleza. Vamos vir aqui na rota 102, ó. No vídeo do Pokémon Ruby eu terminei nesse lugar da plaquinha. Nesse vídeo eu vou terminar nesse outro lado aqui, ó. Bom pessoal, o vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram do vídeo, curte, comente e compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Eu vou ver se nessa semana aqui, né, eu mando 2 vídeos por dia. Então nessa semana vai lançar 2 vídeos de Pokémon Emerald, beleza? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, espero que vocês gostem dos meus próximos vídeos. E espero que vocês fiquem bem. Falows! Away!